Fala aí pessoal, pra você não conhece, é a Banzica, é a parceira do canal, então essa aqui é a loja oficial da Fantasy Draft, tem mousepad, caneca, almofada, capinha de celular com todas as classes aí, então cola lá, o link tá aí na descrição, primeiro link na descrição, cupom de desconto aí, usa o cupom de desconto Fantasy aí, e bora aí pô, você que é fãzão do clã aí, gosta dos produtos bacanas aí ó, dá aquela conferida lá e chega é nóis. Fala aí galera, mano, fresquinha aí, saiu atualização nova no jogo. Veio a Fabarmezinha de GP, cadê ela aqui? Pera aí, comprei ela agora, mano. Veio a Fabarmezinha de GP aí que eu não tô achando não, velho. Mas veio que eu já comprei. Aqui, ó. Veio também a Calico de Inverno. E que eu achei mais legal nessa atualização aí. Depois vocês dão uma olhada nas insígnias novas que vieram. O que será que tá por vir, galera? Se liga aí. Postei na página lá, depois vocês comentam lá o que vocês acham. Final, premiação de melhor sniper da final do evento of Face Open Cup. Será que tá vindo uma premiação da participante da Master League? Premiação da participante da Challenge Cup. Premiação do, será que tá vindo aí? Que será que tá por vir aí, pessoal? Não sei, hein? E essa Fabarma aqui nos status, ela é bem parecida com a Sega Custom, a Ultra Rara. Tem até mais cadência e mais precisão. Mas vamos lá. Vamos testar aí, eu não joguei com ela ainda não. Vamos ver. O cara, meu Deus, tá, bora que tô na lé, mano. Cara, o tempo do cara é precioso, velho. Tá cada segundo é precioso na LAN, né, velho? Salve pra rapaziada que joga na LAN, o Cordaço joga na LAN aqui também. Sabe como é que é? Então vamos ver, velho. Só medicão na sala aí. Salve pro Matheus, brother da. Sempre dá um salve nos banners aí, nas thumbs. Então vamos lá. E eu tô doido pra ver essa atualização do Netcode logo, velho. Não sei se eles deram data e tal. Tô meio por fora esses dias do jogo. Tem um tempinho que eu não jogo. Mas vamos ver, velho. Nossa, começou uma batelação aqui de fundo. Tomara que esteja baixo aí, não atrapalhe, cara. Que eu só tenho esse tempo pra gravar o vídeo. Eu vou sair de casa já já. Vou colocar, não tem mira especial, então vou colocar a mão de zero mesmo. O cara é muito rápido a arma, tá? Nossa, não foi, nem foi tudo, velho. Que é isso, ela é muito rápida, pessoal. Muito rápido mesmo. Vamos ver a precisão dela também é boa, só pra você ver o tamanho da bolinha, né? Mas vamos ver o alcance. O alcance dela nos status não é muito bom não. Mas bora ver, velho. Eita carai. Mas ali eu tava miado, né? Vou jogar. Só ver, se os caras tiver tacando granada, eu taco. Se não tiver, eu vou jogar sem granada mesmo, na moralzinha. Que isso, matei quatro aqui, filho. Puta que pariu. Imagina rolar um combo aqui, que suruba que vai ser essa sala, hein, velho. Tô ficando feliz que meu ping agora tá ficando 4 direto. Ah, mataram aqui. Eita porra. Mata na gingada, né? Pelo que eu vi aqui, muito boa, cara. Eu acho que é mais. Vamos ver. Nossa, dá pra sentar o prego mesmo, velho. Bichona é muito rápido. Muito forte a cadência dela, velho. Tentar matar um no zigue-zague, vamos ver. Ai, carai. PT não, velho. Eu esqueci de botar as regras na sala, véio. Eu vou só na 12 mesmo. Bom que nós testa aí, ó. Já foi dois pra vala. Puta merda, esse aí tá me arrebentando, hein. Calma aí que eu vou matar ele, velho. Tamo aquecendo, calma aí. Aquecimento é assim mesmo. Aí, vai ter cara aqui, ó. Ó, já matei ele, ó. E vamos que vamos. Acho que tá geral com ela. Achei legal porque dá pra todo mundo comprar, né? E é uma arma muito forte. Acho legal quando eles lançam umas armas de aluguéis de GP fortes assim, porque não tem desculpa, né? Dá pra todo mundo comprar, cara. E ela realmente é muito forte. Eu vou jogar um CFzinho com ela depois. Vamos ver como é que eu saio. Com certeza é melhor que aquela saiga. Ou aquela Fabarme. Como é que chama aquela. Ih, o cara me papou aqui. Aquela Fabarme vermelhinha. Acho que é a Pro. A Barbie Pro. Então
tanta Fabarme que a gente até já tinha três Fabarme, agora é a quarta, mano. Estudo de médico fica até doido, até confunde as Fabarme tudo. Mas com certeza é melhor que aquela de Warbox, a Pro, velho. Bobear é melhor que a XLR também, mano. O time tá ganhando, então GG, mano. Taca ali pau, velho. Só mostra satisfação. VK e vem meu 4 de ping. Cara, essa porra é muito rápida, mano. Isso aqui tá miado. Agora eu errei feio, velho. Era por ter feito um quadra kill ali bonito. Essa linha aqui eu tomei nilba, cara. Eu tomei fora de forma aqui, mas dá pra fazer um estrago legal aqui. Vai acabar rapidinho, já tá com 100 kills já. É bom que dá pra postar hoje mesmo. Já renderiza e posta. Ó, vou por aqui, cara. Ai, caralho. O cara me deu a volta ali e matou, safado. Pô, o pé fez pelo menos um KDzinho de 2 aí. Ó, o cara aqui. Sai atirando, mano. O negócio é sair pregando o dedo. Agora eu tomei na cara. Safado, hein? Vamos ver, vou fazer cada de 2. Tem que matar 3 mais 2, tem que matar 5 aí, ó. Sem morrer agora, vamos ver se vai chegar lá. Ó, mais 3, hein. Foi quase. Agora tem que matar. Vamos lá. Matar 4 agora. Vai ter mais. Aí, caralho, mano. A gente vai empolgar, o outro chega me arrebentando, velho. Que viado, viu? Quase metade das kills do cara foi em cima de mim, mano. Safado. Vou puxar aqui, hein, galera. Nossa, cara. Muito rápido. Muito rápido, mano. Você tá é louco. É só podia inventar... Eu ia falar mesmo. Falar pros caras inventar outro nome, mas eu esqueço que... Com certeza deve existir alguma arma dessa na vida real, né? Os caras só trazem pro jogo. Olha só, deu full hit no cara de longe, ó. Que isso, a partida vai acabar muito rápido, galera. Ó, matar um aqui e não morrer, eu acabo com cadeia de 2, hein? Vamos ver. Não, caiu uma granada no meu pé aqui, no meu todo, hein? Agora molhou. Vamos ver se a gente fecha 40 aqui, vamos lá. Fazer um triple killzinho aí. Não pode morrer, velho. Cara, eu... Ih, não deu. Mas tá bom, velho. Top, velho. A minha top. Primeiras impressões que eu tive com ela, muito boa. Salve, Pedras aí. Salve aí, Battle Run. Topzera. Tô passando mal. Também passei mal, cara. Vocês viram aí que o cara me arrebentou, velho. Piranhas. Que é isso, mano. Precisão ficou boa, velho. Muito boa arma, cara. Tomara que eles não nerfem, com certeza. De cara eu posso falar que é melhor que a Saigas, aquela super lendária lá. É melhor. É melhor que a Fabarme de Warbox também, aquela vermelhinha. Se bobear também, eu acho. Aqui, ó. É melhor que essa daqui que eu tô falando, a Pro. E engraçado que essa aqui tem mais alcance, né, galera? E mais dano. Só que na jogabilidade mesmo eu preferi essa daqui, velho. Sinceramente. Não, na verdade essa aqui tem mais cadência, né? Essa aqui tem mais alcance e mais dano. Só que na jogabilidade eu preferi foi a outra. Olha como é que o tiro dessa aqui espalha, tá vendo? Nossa, você andando, como é que espalha, ó. Já essa daqui não espalha tanto, tá vendo? Fica mais concentrado. Aqui. Muito boa, cara. Gostei muito. Bacana aí. Os caras estão lançando uma arma. Essa aqui é o Warbox, né, velho? Tá lançando uma arma. Quem sabe até melhor que a de Warbox, na minha opinião, sim. Então essa daí. Show de bola.